Ganhei duas Champions League, dois campeonatos nacionais, a Taça do Rei de Espanha, duas Premier League, dois campeonatos de Itália. Sou o centro de todas as críticas, de todos os comentários, de todos os olhares. Sou o melhor treinador do mundo e sou português. Acredito no meu país, apesar das dificuldades atuais. Acredito nos seus profissionais, porque somos gente preparada, cheia de talento e de garra. No milénio, acreditamos que o futuro é daqueles que trabalham com paixão. Eu tenho orgulho em ser português. Mostre também o seu orgulho. Vá já uma sucursal Millennium e peça a sua fita. Millennium, o seu futuro, a nossa paixão.